Jogo importantíssimo, né? É, jogo que vale muito, né? Principalmente para a saúde financeira do clube, né? Vale muito para nós jogadores também, né? Tem vários atletas aí que pode ser uma vitrine, né? Os jogadores de alto nível e que pode aparecer aí para alguma outra equipe, né? Surge o interesse, né? Então, foco total, né? Precisamos tá ligado a todos os detalhes, né? Sabemos da dificuldade que teremos, mesmo jogando em nossos domínios, né? Mas a gente acredita que possamos fazer um bom jogo, né? Quem sabe surpreender a equipe do Cruzeiro e possa conseguir essa classificação. A cada partida tem sua particularidade, né? Eu sou um cara bem centrado quanto a isso, mesmo sabendo que são dois jogos importantíssimos, né? Mas a princípio nós temos que pensar único e exclusivamente no Cruzeiro, né? Deixar o clássico para depois, até para não falar bobagem, né? E evitar algum tipo de polêmica, né? Sabemos que na próxima quarta-feira temos um jogo muito difícil e precisamos estar focados totalmente nesse jogo.